É exatamente isto. Boa tarde, senhores congressistas. Vamos então dar início a esta primeira sessão da tarde, dedicada ao tema, como já viram, exportar. O que fazer para exportar para um mercado de 7 mil milhões? Apesar de haver em Portugal alguns exemplos de sucesso na exportação de soluções de tecnologia, não há tradição na sua industrialização e comercialização no exterior. Portugal é um mercado pioneiro na adoção de tecnologias e detém condições únicas com o desenvolvimento de infraestruturas de TIC que se destacam no contexto europeu. E num mundo cada vez mais globalizado, há que aproveitar todas as oportunidades. Mas como poderá estimular o empreendedorismo e criar mais empresas de excelência? Qual a melhor estratégia para apoiar a internacionalização das empresas portuguesas e de soluções made in Portugal? Quais as áreas mais promissoras e com maior potencial no mercado global? É exatamente este o tema que vamos debater. Chamo a vossa atenção para a moderadora desta sessão, a quem passo de imediato a palavra, Rosália Amorim. Muito boa tarde a todos. É um prazer estar aqui nesta sala, saber que temos tão bons exemplos em Portugal de empresas tecnológicas que exportam, que se internacionalizam e algumas delas estão aqui ao meu lado direito e esquerdo e que vão demonstrar como é possível estar em contraciclo e vencer apesar da crise. Agradeço o convite que me foi feito pela APDC para estar aqui, nomeadamente na pessoa do Dr. Pedro Norton e do Dr. Nuno Santos. Obrigada, é realmente uma honra poder partilhar neste fórum convosco ideias e ouvir ideias, sobretudo ideias inovadoras de expansão e de internacionalização. E, enfim, nos tempos que correm, julgo que isso toma ainda um protagonismo maior, um peso maior, saber que há lufadas de ar fresco como estas, de empresas que resultam cá. E acima de tudo lá fora, em países cujos mercados são muito mais exigentes. Ora bem, este é um negócio que vai crescer em contraciclo, estas tecnologias e das comunicações. A consultora IDC estima para Portugal um crescimento médio de 5% para o setor, o que, enfim, não é nada, nada mal, tendo em conta a conjuntura internacional e a conjuntura nacional a que estamos sujeitos neste momento. É um estudo internacional que prevê realmente 5% para o setor no nosso país. O peso do PIB das tecnologias de informação associadas às telecomunicações, portanto, em conjunto já é de 8%. Certamente são dados que são conhecidos de todos vós, mas que não queria deixar de sublinhar aqui neste fórum. E o volume de negócios destas duas atividades em conjunto chega aos 12,8 mil milhões de euros e são dados que mostram bem o peso deste setor para a economia nacional. Ora bem, só falta crescer mais e, acima de tudo, exportar mais. São empresas desta área aqui representadas neste fórum que podem partilhar lições connosco, ouvirmos conselhos de como fazer, de como melhorar e de como atacar em mercados por vezes até imprevisíveis. Enfim, sem demorar muito nas apresentações, até porque julgo que os oradores são conhecidos de toda a plateia, mas farei uma breve apresentação de cada um deles. Do meu lado direito, no extremo, Rui Paiva, o CEO da WeDo, mais conhecida como a tecnológica do grupo da Sonae, cujo core business é software de segurança para empresas. Tem escritório em 14 países, que dão suporte a 140 clientes e a um total de 78 países. Em 2010 teve receitas a crescer 8%, chegando aos 47 milhões de euros, emprega 420 pessoas, metade das quais são estrangeiras. Vale a pena sublinhar, 50% são de outras nacionalidades que não a portuguesa. Tem uma cota de mercado mundial de software de garantia de receitas de 26% e isso, segundo a consultora Stratcast Frost & Sullivan, dá-lhe o primeiro lugar no ranking deste segmento. Enfim, entre os 10 maiores operadores mundiais de telecomunicações móveis, a indicação que tenho é que pelo menos 7 são clientes da WeDo e, portanto, é um sinal muito forte daquilo que a WeDo está a fazer no mundo. Também ao meu lado direito, Filipe de Beton, CEO da Logoplast, uma multinacional made in Portugal, que tem uma larga experiência de exportação e de internacionalização. É um caso de sucesso frequentemente referido nos mídias em Portugal. Filipe Bouton é um empreendedor a quem parece não assustar o risco, não tem receio de entrar em mercados até agora desconhecidos por empresas portuguesas. Hoje a Logoplast é um grupo industrial que produz embalagens de plástico para várias áreas, vários setores, bebidas, alimentação, higiene, lubrificantes. Enfim, são 64 fábricas em 18 países. E, segundo o que sei, em 2015 quer alcançar os 25 países. Não sei se me estou a adiantar demais. Foi a informação que encontrei acerca dos objetivos da Logoplast. Enfim, está a crescer, deve fechar o ano com 480 milhões de euros de faturação, é uma grande empresa
e, enfim, são mais de 30% do que em 2010, está em contraciclo, com uma média anual de crescimento entre 15% a 20%. São dados muito positivos, enfim, que nos animam num dia em que a crise voltou a ser falada, que a Itália está como está e Portugal, enfim, todos nós sabemos do retrato nacional. Também aqui à minha direita, Luís Florindo, administrador da AICEP, Agência para o Investimento e Comércio Externo de Portugal, é responsável pela área comercial das grandes empresas e pelo marketing estratégico. Integrou também a API, assim aqui, Agência Portuguesa para o Investimento, como diretor da equipa de incentivos e assessor da Comissão Executiva. Enfim, o investimento estrangeiro e as exportações são áreas que domina, com as quais tem grande familiaridade. À minha esquerda, apresento-vos o Joaquim Sérvulo Rodrigues, CEO da Espírito Santo Ventures, uma empresa que, através do capital de risco ou do Venture Capital, apoia empreendedores e empresas tecnológicas. Dá aqui um grande incentivo, um grande empurrão, um impulso às empresas que querem crescer e aos empreendedores que querem internacionalizar. E sabe bem como é que esse Venture Capital é essencial no crescimento. Há casos de sucesso que depois vamos partilhar aqui com a nossa plateia e que tiveram aqui a ajuda da empresa que lideram. A ajuda, o financiamento e a orientação estratégica. Por fim, também aqui à minha esquerda, na ponta, está o Pedro Seabra, o CEO da Via Tecla, um dos fundadores desta software house que nasceu em 96. Já tem uns anos de experiência no mercado. Eu vou relatar aqui uma pequena história que li quando estava a fazer a pesquisa desta empresa. Aos 26 anos, o Pedro terá desafiado um amigo, o Filipe Clérigo, para almoçarem na churrasqueira do Campo Grande. Portanto, o almoço poupadinho, já havia austeridade nestes tempos. E desse almoço nasceu então a empresa. Muitos discutiram sobre as ideias a levar adiante. Nasceu esta empresa, começou na garagem lá de casa, com 500 euros e dois computadores, e voilá, nasce a Via Tecla. Depois a Via Tecla cresceu e chegou a ser apelidada de o Google português por causa do projeto da Cusco. Enfim, hoje não é esse o seu projeto principal. Hoje o projeto principal, ou o produto estrela, se quisermos, é o Key for Travel, que é um software ligado ao mundo das viagens e que está em 9 países, que continua a crescer e que se sabe ajustar, adaptar a cada um dos mercados, que é um dos pontos que vamos também debater aqui esta tarde. A empresa exporta mais de 30%, mas tem como objetivo, um objetivo muito ambicioso, faturar 80% no estrangeiro. Portanto, nada de dependência da Lusitânia. E também cuidado com a dependência da Europa, não é? Está na vossa preocupação. É um volume de negócios de 4 milhões de euros que está registado nas contas da Via Tecla. Enfim, feitas estas apresentações muito breves, sem querer amassar muito nem estar aqui a referir todos os currículos vastos de todos os nossos oradores, passamos então à conversa, que tem como objetivo perceber como é que podemos exportar mais, como é que podemos levar estas empresas tecnológicas de grande qualidade para mercados internacionais. Afinal, se Portugal tem tão boas soluções tecnológicas e empresas de referência, algumas até que são únicas no mundo, por que razão ainda são tão pouco exportadas? Julgo que é uma boa questão para começarmos. O que é que nos falta? O que é que nos falta para exportar mais? E começo pelo Rui Paiva. Rui, o que é que nos falta para exportarmos mais soluções tecnológicas? A WeDo, por exemplo, tem 7 soluções que seduziram vários mercados, está em vários países. Por que é que não conseguimos fazer isto com mais empresas? O que é que está em falta? Não sei se sou a pessoa indicada para responder a isso. Conseguimos descobrir o caminho, o rumo? Eu acho que, pelo menos daquilo que eu vejo, o grande problema, o principal dos problemas, é sempre a adversidade da mudança. E estar fora de Portugal é sempre mais complicado do que vender num ambiente seguro, protegido. Não é? Depois existem condicionantes também financeiras, obviamente, mas sem falar nas condicionantes financeiras, eu diria que é sobretudo o passo para fazer fora. E o passo para fazer fora, normalmente, ao causar desconforto numa organização, tem que convencer muita gente a estar focado nisso. E, portanto, eu diria que quando nós começámos lá no início, em 2001, o tema punha-se em convencer as pessoas a não dormir em casa, basicamente. E depois, a seguir, não era dormir em casa, era não dormir muito em casa. E depois era dormir muitíssimo pouco em casa. Portanto, essa foi uma das primeiras adversidades. E eu acho que nós não temos essa cultura, não temos esse pensamento. E depois, à frente, foi, e nós efetivamente vivemos esse problema, foi explicar que fazíamos tecnologia num país que se chama Portugal. E eu dizia muitas vezes aos meus colegas, quando nós íamos fazer os pitches da venda,
que nós tínhamos sempre menos 30 minutos que todos os outros, porque os nossos primeiros 30 minutos era convencer que existia uma empresa em Portugal que fazia software e que valia a pena fazer isso. E, portanto, restava-nos os outros minutos, e às vezes não era muito mais do que esses 30 minutos para conseguir fazer isso. Portanto, eu acho que o problema tem a ver, então, com estas duas coisas, com o risco que nós não assumimos e depois com a imagem de Portugal associada a uma coisa que não é a imagem do país. Portanto, o brand do país continua a não ajudar, não é? Contudo, a Logoplast soube estar em muitos países e dar a volta a esse fator, conseguiu exportar e internacionalizar. Tem fábricas nos países onde está ou junto dos fornecedores com quem lida. Foi a forma de conseguir, foi passar quase que por local e instalar nesse mesmo país? Obrigado pelo convite para estar aqui à BDC e à organização. A única vantagem que nós podemos ter é ter começado mais cedo. Começámos há cerca de 19 anos, começámos em 92, e com o processo da internacionalização, nós exportamos e internacionalizamos. E a grande diferença entre a qualidade objetiva e a qualidade percebida, conforme o Rui referia, é notória no caso de Portugal. E o facto de haver poucas marcas portuguesas. Aliás, aproveito para falar de uma marca, por exemplo, que ontem foi dando uma ajuda, enfim, contra o meu gosto, mas há coisas na vida que são assim. Mas ontem à noite houve uma marca que ajudou a vender Portugal. É de uma nação, supostamente, com a qual eu não me identifico, mas que vai ajudando Portugal. Aliás, enfim, parte da gravata hoje tem a ver com isso, enfim, para cumprimentar o facto que foi feito ontem e que não vai ser repetido no sábado. Mas tudo isto ajuda a vender Portugal. E Portugal é pouco conhecido lá fora. Nós, quando chegamos lá fora, se nós dizemos que somos uma empresa portuguesa, é claro que é complicado. Se nós dizemos que temos aqui um produto e hoje, cada vez mais, nos vendemos pelos produtos, não nos vendemos como uma empresa portuguesa. Quase que às vezes podemos dizer, mas temos vergonha de dizer que somos portugueses. Não é ter vergonha. Mas não vale a pena estar a dizer que somos portugueses. Mais para mais quando não se vende um produto tecnológico. Eu costumo dizer na brincadeira que nós vendemos penicos. Porque a minha embalagem é um pouco mais que um penico. E, portanto, temos que dar assim um lado trendy ao penico. Quer dizer, como é que nós podemos transformar o nosso penico numa coisa apetecível? Portanto, como é que nos podemos diferenciar? Nós não conseguimos fazer coisas muito diferentes, senão através de inovação. Então é apostar claramente em todo um processo diferente e, sobretudo, além de sair da zona de conforto, que é algo que é muito complicado, quando nós vemos em Inglaterra, pessoas que por 2 mil libras por ano, ou 2 mil euros por ano em termos salariais, mudam-se com armas e bagagens de 500 quilómetros e vão à procura de uma nova casa. Para não falar dos Estados Unidos, que é uma cultura que nós poderíamos não nos identificar, mas isso acontece em Inglaterra. Eu lembro de às vezes querer contratar pessoas que viviam em Coimbra e que vir a trabalhar para Lisboa era impensável desde Coimbra. Quando em Londres fazer 2 horas de caminho para lá e outras 2 para cá no trabalho é uma coisa perfeitamente normal e faz parte do dia-a-dia. Portanto, temos claramente que ser melhores que os outros. O nosso problema é que nós não nos conseguimos vender nem por preço, não nos conseguimos vender nem por qualidade, porque temos de ter o preço mais baixo e a melhor qualidade, como todos os outros. Então temos que nos vender por algo de diferente. Temos que conseguir ser diferentes em algo face aos outros. E no caso do Logoplast, o que é diferente que permite esse sucesso? Primeiro foi o modelo organizativo, ou seja, organizacional, a forma como nós nos colocávamos na cadeia de valor, mas que era algo que era complicado. Imagine-se, eu lembro em 93, de estar em Espanha, com uma grande empresa de refrigerantes, enfim, eu não gosto de dizer nomes, aliás, reparou que eu não disse o nome daquela nação. Eu não digo nomes, é uma empresa muito grande, por acaso também com uma cor encarnada na área das bebidas carbonatadas, mas não direi mais nada. Trabalhávamos com ela em Portugal e exatamente com o mesmo modelo de negócio, tínhamos uma fábrica e tínhamos que ir para a Espanha. E a primeira, como a Rosa referiu, e muito bem, vamos para a Espanha tentar vender a clientes espanhóis que já sejam nossos clientes em Portugal. Chegámos lá. Enfim, estive lá, isso foi em 93, vendi o meu peixe, como se costuma dizer, com toda a vontade, com aquele portunhol o mais espanholado possível. E cheguei ao fim e ele disse-me, olha, isso é muito interessante, mas é lá em Portugal. Era a mesma empresa, porque trabalhar dentro de uma empresa, conhecer os segredos da empresa, isto tudo eu falei lá em 92, 93. Em 92, 93, bancos em Portugal, quando começou-se a querer internacionalizar, eu tinha uma linha de crédito com um banco que era um banco hipermoderno com quem nós tínhamos uma linha de crédito em Portugal, na altura de cerca de 50 mil contos, que era bastante dinheiro na altura.
precisámos desse dinheiro para investir em Espanha e o banco, dentro das mesmas garantias, tudo igual, e o banco disse, sim, senhora, pode utilizar a linha de crédito desde que me arranje uma garantia bancária de outro banco. Portanto, era assim que o mundo funcionava. Hoje, de facto, em termos de internacionalização de uma empresa ou do que quer que seja, acho que começa logo por um tema muito, muito aberto, que ainda referimos antes desta sessão. É que assim que eu abro uma empresa em Portugal, eu estou a internacionalizar a minha empresa. Porque hoje o mercado é um mercado aberto. Eu, quando abro qualquer coisa que seja, qualquer negócio que seja, qualquer um que você pense que eu abra em Portugal, instantaneamente estou em concorrência com todas as empresas mundiais, para não falar europeias. Portanto, a visão de Portugal, a visão da internacionalização, acho que é uma visão, hoje em dia, que tem que ser reformulada. E hoje, quando abro, quando lanço uma empresa, onde quer que seja, quando eu penso no meu produto, não posso, se não pensar nele, no mínimo, do ponto de vista europeu. No mínimo, do ponto de vista europeu. Portanto, são conceitos que tendem a evoluir e que nós, muitas vezes, ainda raciocinamos, ainda tendemos a pensar neles de uma forma, talvez, que não seja aquela que é adequada aos tempos de hoje. Essa já é uma visão do mercado do continente europeu. Porém, e como dizia o Rui, muitas vezes as empresas e os recursos humanos têm reticências em sair de casa, em dormir fora de casa, até para ir para a Espanha. Certamente o Luís Florindo conhecerá casos de empresas portuguesas que, enfim, têm alguma dificuldade em até ir para o mercado vizinho. A essas, como é que nós podemos incentivar a exportar, a sair da sua zona de conforto? Eu diria, em primeiro lugar, agradeço à organização o convite dirigido à ICEP. Peço desculpa a todos da voz, é a chamada fruta da época. Infelizmente, para essas empresas, por força das circunstâncias do mercado interno, estão num mercado globalizado e vão ter que perder essa falta de dinâmica, essa resistência a trabalhar no exterior, a trabalhar com o exterior, a internacionalizar-se, a viajar e a ter que aprender outros modelos de negócio ou outras formas de fazer negócio noutros países. Então podemos entender que a crise vai ajudar até as empresas a saírem do seu mercado e, portanto, a reforçar a internacionalização ou a exportarem, pelo menos, os seus produtos. As empresas que não conseguirem, face àquilo que são as circunstâncias atuais do mercado interno, ter um nicho onde consigam superar a crise, inevitavelmente estão a ser forçadas, e nós sentimos isso todos os dias através dos pedidos que nos chegam, estão a ser forçadas a dar mais atenção aos mercados externos. E infelizmente nota-se um pouco, tem algo a ver com esta cultura que se falava, mas nota-se um pouco aquela perspectiva de quando o mercado interno está bom, mas surgem oportunidades no exterior, elas se calhar não são tão trabalhadas como deviam. Só quando surge a aflição no mercado interno é que então aparece a prioridade aos mercados externos. Mas eu gostava, relativamente à introdução, só de dar aqui um bocadinho de perspectiva. Diz-se que exportamos pouco, mas, e até especialmente tendo em conta as empresas que estão aqui no painel e muitas das empresas que aqui estão, e o essencial daquilo que são as nossas, daquilo que é a nossa estrutura exportadora, exportamos muito. E há muitas empresas tecnológicas, felizmente, quer as que começaram há 20 anos, quer as que estão a começar, que começaram há 5, há 2, que estão agora a dar os primeiros passos, que já conseguem exportar. Eu estava a agregar aqui nas estatísticas de exportações de serviços, e se olharmos para outros serviços fornecidos por empresas, serviços de comunicação, serviços de informação e informática e direitos de utilização, que grosso modo são as áreas, enfim, que estatisticamente cobrem este tipo de empresas, até setembro deste ano, janeiro a setembro deste ano, Portugal exportou 3.300 milhões de euros. Portanto, temos uma massa crítica muito significativa já, temos um volume interessante de exportações. Infelizmente para todos nós não chega, felizmente para todos nós temos potencial para exportar muito mais. Algumas das empresas que aqui estão, e a ICEP ajudou a organizar isso, estiveram há 2 semanas numa missão em Silicon Valley. E aí tivemos a felicidade de ouvir o presidente do principal patrocinador deste evento, da Cisco, o Sr. John Chambers, dizer "We trust in Portugal", que a qualificação dos trabalhadores portugueses é muito boa e que a ética de trabalho dos trabalhadores portugueses é muito boa. Portanto, quando temos um estrangeiro, e não é um estrangeiro qualquer, a fazer esta avaliação das competências que existem em Portugal, mal seria se não conseguíssemos, nós próprios, portugueses e empresas portuguesas, aproveitar esse talento, gerar mais empreendedores e gerar mais exportações. Porém, há aqui um dado que vale a pena partilhar com a plateia, que metade das exportações portuguesas são asseguradas por apenas 100 empresas. Ou seja, se uma falha, é terrível porque o impacto é enorme. E, portanto, se é certo que temos alguma massa crítica no setor dos serviços, e onde se incluem as tecnologias, estamos dependentes, ao fim e ao cabo, de uma centena de empresas. Se uma delas falha,
enfim, realmente há um impacto significativo naquilo que é o país. Para incentivar estes empreendedores a exportar mais, existem empresas como a que está aqui ao meu lado, Spirit Saint Ventures Capital, que incentiva, que dá muitas vezes a cana para pescar, que é o capital para expandir, para crescer, para conseguir ir para mercados externos. Mesmo com o capital, quando é fornecido, quando ele existe, por vezes falta algo para dar o passo, dar o salto lá para fora. Da sua experiência, o que é que nos relata? Muito boa tarde. Muito obrigado também pelo convite para estar aqui. Reparem, eu acho que está sempre a questão do copo meio cheio e meio vazio. Só pegando um bocadinho naquilo que o Luís estava a referir ainda agora. Os nossos técnicos, quando trabalham no exterior, são sempre muitíssimo bem avaliados. Ou seja, comparam muito bem com qualquer outro. Portanto, nós formamos excelentes técnicos, excelentes engenheiros, excelentes biólogos, enfim, uma série de áreas técnicas formamos muito bem. Depois, na realidade, eles empreendem pouco, face àquilo que nós todos gostaríamos ou desejaríamos. Agora, é verdade também, e nós só investimos em empresas inovadoras que logo à partida ponham o mercado global como o seu mercado. Quer dizer, e hoje em dia são raríssimas aquelas que nos aparecem a dizer que o seu desejo é trabalhar no mercado português. É raríssimo. E nós somos confrontados para aí com 10 oportunidades de investimento por semana, para ter uma ideia. Uhum. E isto não são empresas que surgiram agora, ou seja, não são agora empresas que surgiram porque há a crise, as pessoas colocam-se a empreender, porque ficaram desempregadas ou por qualquer outra razão. Não. As empresas que nos chegam são empresas que foram criadas há 6, 7, 8 anos. Não é? Trabalharam, fizeram o seu trabalho de casa, criaram o seu produto ou o seu serviço diferenciador e, na realidade, agora precisam de capital para crescer. Algumas delas já têm clientes, outras ainda estão em fases mais iniciais do seu desenvolvimento. Quais são as maiores dificuldades e os maiores erros? Algumas já foram aqui assim apontados. Não é? Portugal claramente não é conhecido como um país inovador e, portanto, qualquer empresa que se apresente no estrangeiro a dizer que é uma empresa portuguesa e que tem aqui um produto diferenciador, primeiro tem que vencer a barreira que é alguém acreditar que isso é verdade. E, portanto, tem que o demonstrar de uma forma que, se calhar, um alemão não teria, ou um inglês não teria, ou um americano claramente não teria. Portanto, nem com o Mourinho e um Cristiano Ronaldo a jogar lá fora desta maneira, não, conseguimos vingar como marca portuguesa. Se essa empresa o que fizesse fosse jogar futebol, claro que isso ajudaria muito, mas como normalmente não é isso, temos aqui que vencer essa dificuldade. Quais são os erros que mais frequentemente se vê fazer? É fazer o esforço de internacionalização quando, sobretudo se for uma empresa de produto, empresa de serviço é um bocadinho diferente, se for uma empresa de produto, quando o produto ainda não está suficientemente afinado. Claro que o esforço de internacionalização é um esforço muito grande, é um investimento financeiro muito grande. Contratar equipas comerciais especializadas em grandes mercados, o norte-americano, por exemplo, é um investimento enorme. Fazer isso quando o produto que se quer comercializar não está ainda suficientemente maduro é terrível porque não vai ser bem sucedido. Ainda por cima, à distância, tem-se maior dificuldade em dar o apoio direto aos eventuais clientes ou potenciais clientes. E isso nós já vimos fazer várias vezes. É verdade também que, quando está afinado, pode perfeitamente ser potenciado. E as empresas, hoje em dia, portuguesas, nascem à partida com essa ambição. Salvo caras exceções. A questão do capital. Reparem que o capital é um problema, com certeza, mas mais importante nesta área do venture capital do que o capital é a ajuda que se pode dar às equipas de promotores para conseguirem ter sucesso no mercado que não é o seu. O que aí é fundamental? É conseguir trazer para a equipa, quer a equipa de gestão, quer, digamos, a equipa de investidores, pessoas que possam acrescentar valor e abrir portas em mercados que não são o nosso mercado tradicional, o mercado português. É muito importante aí conseguir convencer investidores estrangeiros a investir em Portugal. Nós investimos desde há 12 anos, quer em Portugal, quer fora. Temos muitos exemplos de empresas. Uhum. Já lá vamos depois aos casos específicos. Fora. E só dar, se calhar, um dado que é interessante, que é o impacto económico desta atividade é colossal. Ou seja, nós falamos às vezes desses números de exportação, que é relevante, com certeza. Há todo um conjunto de outros impactos económicos que são muitíssimo importantes.
e nós, tipicamente na Europa, quando avaliamos a atividade de investigação ou desenvolvimento ou investimento em venture capital, avaliamos os inputs. Dizemos, quanto é que se investiu em investigação e desenvolvimento? Investiu-se tanto. Ah, é formidável, cresceu X%. Ou quanto é que se investiu em venture capital? Tanto, cresceu não sei o quê. Isso não é o que é interessante. O que é interessante é perceber os outputs. Com isso, quanto é que nós conseguimos crescer as exportações? Quanto é que conseguimos empregar? Quantas pessoas mais conseguimos empregar? E o impacto quanto é que PIB mais também, conseguimos não? vender? Isso sim é o que é relevante. Eu depois podia... Podemos detalhar mais à frente. Exatamente. Pedro, no caso da Via Tecla, qual é que foi o momento em que se percebeu que havia a maturidade para dar o salto, como falávamos agora? Ter o tal maturidade para conseguir ir para mercados internacionais? Bom, boa tarde. Também pela praxe, agradecer o convite, tanto ao Pedro Norton como ao Nuno Santos. No nosso caso, foi quase uma necessidade, ou seja, nós começámos a olhar para fora em 2007, quando definimos, do ponto de vista estratégico, internamente, que tínhamos que ir para fora, porque começámos a ter a ambição de sair deste ramo-ramo. E eu acho que essa é a primeira dificuldade, ou seja, porque na verdade o tecido empresarial português não são exemplos como a Logoplast, são milhares de PMEs, que somos todos muito pequeninos. Não é? E aí eu acho que o primeiro handicap é por vezes, a falta de ambição real. Ou seja, a ambição existe todos os dias, a gente quer ganhar mais, quer que as coisas cresçam. Mas uma ambição real que se arregaça as mangas para trabalhar e para conquistar essa ambição, eu acho que nós não cumprimos nesse sentido. Quando se olha para as empresas, são todas muito pequeninas. E nós chegámos a um ponto que caracterizamos de sermos um pouco inconformados, querer crescer, e aí tínhamos que claramente ir para fora. E foi um bocadinho ao contrário, ou seja, não foi porque tínhamos a maturidade para, foi porque se quiséssemos crescer, só para fora é que isso podia acontecer. E isso obrigou-nos a criar essa maturidade, que ainda hoje estamos a conquistar, porque tem a ver para se conquistar mercados lá fora, ou mesmo crescer cá dentro. Hoje em dia o sucesso é um conjunto de muitas competências, não basta ter um bom produto ou sermos um bom técnico, é preciso ter um conjunto de competências transversais, é preciso saber comunicar bem, é preciso dar suporte, é preciso dar formação, ou seja, é preciso depois ter todas as peças da cadeia de valor, e por isso tem-nos, o nós termos ido para fora tem-nos obrigado a consolidar e a crescer e a ganhar maturidade. Por isso foi um bocadinho ao contrário, não foi porque a gente achou que já éramos suficientemente adultos para o fazer, foi porque queríamos crescer e por isso começámos a ir para fora e tentar encontrar clientes lá fora. E o nosso foco foi exportar, ou seja, porque há sempre aqui uma grande confusão, acho eu, entre o internacionalizar e o exportar. Ou seja, o nosso foco foi conseguir encontrar clientes grandes lá fora. E qual é que foi o primeiro de todos? Em que mercado? O nosso primeiro target foi Espanha. E eu comecei de mala na mão, contratámos um consultor no mercado espanhol para a área do turismo que nos encontrava targets. E eu comecei a fazer viagens todas as semanas, ou 15 em 15 dias, e ao fim aí de 8 meses vendi um grande projeto de 950 mil euros em França. Por isso, às vezes, quer dizer, não é mesmo quando a gente faz define um target, quer dizer, não se vai ao mapa e aponta-se um target, não é? Às vezes os negócios surgem por oportunidades, por relações, por conhecimentos, etc. E foi assim, quer dizer, foi mais orgânico. Fomos crescendo em função das oportunidades que foram surgindo e da pressão que depois os clientes de fora também nos põem. E é isso que nos tem dado essa maturidade. Mas se me permitir ainda um bocadinho do porquê é que não... Sim, porque nós exportamos mais. Porquê é que não exportamos mais? O que o Rui Pavel diz é bem verdade, ou que todos temos, já se disse aqui, que é Portugal não é visto como um exportador de tecnologia. E por isso é um duplo desafio sabermos comunicar bem o nosso produto, sabermos conhecer bem a concorrência, etc. Mas temos um duplo desafio que é nos vendermos. Eu ainda há bem poucas semanas no Brasil, um cliente dizia-me que eu provavelmente roubei isto a alguém porque os portugueses não sabem fazer isto. E por isso é essa percepção que existe.
E por isso é um... Sim, é mas um... o Brasil agora não estará com muito boa percepção dos portugueses com este caso. Não, tá, não, nós somos, na realidade, nós somos bem-vindos em qualquer parte e eu tenho sentido isso desde que a gente cumpra. É preciso quebrar alguns tabus e mostrarmos que somos competentes, não é? E aí, eu acho que o handicap real passa por isso, que é termos um tecido empresarial muito pequeno, onde há falta de competências. Por exemplo, uma das dificuldades que nós temos sentido é conseguir ir ao mercado, à nossa dimensão, e conseguir capturar quadros que tragam experiência de vender para fora, de comunicar para fora, de formatar uma oferta com dimensão a uma escala global. Independentemente de nós, quando estamos cá, já estamos a competir, e bem, com os players que vêm de fora. Estamos a competir com uma concorrência que é global. Mas aí estamos a jogar em casa, como se diz, não é? Por isso, há algumas vantagens. A gente conhece o cliente, temos uma proximidade, o contrário, o que me obriga agora a ir X em X semanas a São Paulo, é o que acontece também aos meus concorrentes que têm que vir a Lisboa, não é? E por isso estamos a jogar em casa. Quando nós estamos fora, é preciso um conjunto de competências que às vezes não se encontram facilmente cá no mercado. Culturalmente, nós não sabemos vender, não sabemos vender bem, e mais dificilmente sabemos vender de uma forma global, para vários mercados, várias culturas, várias línguas, etc. Apesar de tudo, o setor beneficia de ter uma linguagem que é universal em termos de software, não é? Portanto, no caso da ViaTecla, criou logo produtos multilink para dar a volta a essa situação, desde o início, não é? Não, nós criámos produtos capazes de responder às necessidades multilíngua de cada mercado. Uhum. Na verdade, a gente tropicaliza, como se diz no Brasil, por exemplo, quando entramos em cada mercado. Uhum. E isso não é fácil nem não é universal, porque há regras de negócio, há termos, é preciso know-how, é preciso ter alguém de cada mercado que ajude a fazer isso. Nós temos feito normalmente, tipicamente, com o primeiro cliente quando entramos nesse mercado. Portanto, há sempre adaptações que são necessárias de fazer. Sim, a cada claro. Mercado. As exportações são uma alavanca para o combate à crise. Em 2010, só 3 mercados fora da Europa entraram no top 10 dos países para onde mais exportamos, que foi Angola, Estados Unidos e Brasil, de que acabámos de falar. Precisamos de sair mais da Europa, não é? Com esta conjuntura europeia que estamos a ver nas notícias todos os dias, precisamos de diversificar. A questão é, para onde é que nós devemos ir? Devemos levar as tecnológicas, elas são muito boas, e vamos para onde? Vamos para os países de língua portuguesa, os países lusófonos, vamos para a China. Qual é que é a tendência do futuro? Rui Paiva, quer dar aqui as suas linhas de orientação dentro do seu negócio, daquilo que serão os países que tendencialmente valerão a pena? Isso dos países é cíclico, não é? Como vocês repararam, portanto, agora a moda é o Brasil. Quando nós começámos em 2001, a moda não era o Brasil. A moda era sair do Brasil. Portanto, essas coisas são cíclicas e não há uma receita. Nós, no nosso caso específico, nós temos clientes em 80 países, neste momento. Portanto, basicamente, nós temos as coisas espalhadas. Não temos aquela lógica de oportunismo, no sentido em que agora parece que toda a gente, Angola, tipo, é o sítio para ir. Não acho que é a forma de o fazer. Também, ao mesmo tempo, não é de desprezar, mas não pode ser uma estratégia baseada no oportunismo do momento. E depois, outra coisa que tem a ver com estas adversidades cíclicas da economia, temos que ter uma lógica de portfólio, não é? Espalhado por vários sítios, onde eventualmente há uns que nos vão correr mal, outros vão correr bem, e portanto na mediana tudo isto vamos tentar ter sempre acima dela. Especificamente, e porque estamos espalhados em muitos sítios, nós temos escritórios em 15 países em todos os continentes, e tal como disse, nós não só exportamos como criamos também noutros países, portanto nós temos efetivamente 15 sítios onde pagamos impostos. E diria que neste momento os sítios onde existe mais procura são claramente a América Latina, muito, a Ásia e a África. Esses são os três. A Europa e os Estados Unidos, como vocês sabem, estão em recessão e não é despreciante no sentido em que ao mesmo tempo são referência para o resto dos mercados. Fazer um negócio nos Estados Unidos e um negócio na Europa é referência para os outros mercados. Ao mesmo tempo, também, fazer negócios, por exemplo, nos Estados Unidos, pela dimensão das empresas, são sempre coisas grandes. Mas a verdade é que estes três polos são aqueles polos que têm mais dimensão. Mas só uma parte sobre o que falamos um bocadinho há bocado, que é... é um clichê dizer um bocadinho que os portugueses
são sempre bons nas outras empresas. E é verdade que os portugueses que trabalham nas multinacionais normalmente são sempre as melhores multinacionais são em Portugal. Cisco, HP, Microsoft, quase todas elas na realidade são. Mas se vocês olharem para isso, existe uma coisa em comum. É que todas essas empresas, quem definiu as regras e os métodos não fomos nós. Foi alguém que definiu e nós somos muito bons a executar. Portanto, eu diria que aquilo onde nós somos efetivamente maus é fazer essa parte. E nesta estratégia de ser internacional é a coisa mais importante. Porque normalmente faz-se um bocadinho ao contrário. Tipo, vai-se e depois vê-se como é que aquilo está a dar e depois tenta-se organizar. Mas eu digo muitas vezes que isso é um bocadinho igual a sairmos todos num avião ainda sem a fuselagem e as cadeiras mal apertadas e depois acabar o avião a voar e normalmente ninguém chega lá, não é? E portanto eu acho que nós temos que ganhar tempo, porque não é perder tempo, é ganhar tempo a trabalhar nessa parte. Eu uma vez, por causa de preferir a Cisco, uma vez tivemos um jantar patrocinado pelo Carlos Brazão na altura, e ele dizia sobre isso, tinha a ver com como é que nós todos no setor podíamos ajudar as empresas portuguesas a ser mais internacionais. E eu dizia-lhe a ele, e naquele jantar dizia, a solução é despedir-te, porque tu já aprendeste, já fizeste a tua parte, todos nós aprendemos ao estar nessas multinacionais e agora compete-nos a nós, daquele tempo que lá passámos e que apreendemos, usar isso para então fazer essa parte bem. Vou dar o exemplo nosso. Nós, quando criámos a empresa, foi em junho de 2000 e nós, de junho de 2000 até fevereiro de 2001, estamos a falar 9 meses, nós fizemos absolutamente nada de mercado, zero, e tivemos durante esses meses todos a escrever a organização. Quais são os processos, quais são os métodos, quais são as aplicações para tal, configurá-las, tudo. E quando nós tínhamos tudo isto preparado, e obviamente nunca nada está preparado, mas está uma parte pronta, quando nós tivemos isso, então sim, nesse dia nós definimos qual era o dia de arranque. Isto com uma perspectiva desde o início de ser internacional. E portanto hoje, se olhar para trás, eu diria que 50% de tudo o que é hoje a organização já estava feito e 50% nós melhorámos, mas a base estava. E portanto eu diria que se as pessoas querem internacionalizar, acho que quem tem os exemplos das multinacionais está na altura de o fazer. Acho que já aprenderam o suficiente e agora é a altura de dar o seu contributo. E pode ser realmente único fazer esse mesmo contributo neste momento. Portanto, não estou a dizer para vocês despedirem todos. Alguns podem ficar. Só à parte, uma coisa sobre as exportações que eu a mim, sendo honesto, já tenho imenso. Que é, nós falamos imenso que exportamos montes de coisas, mas na realidade nós exportamos muitas coisas. Exportar, para mim, entende-se como criar valor. E criar valor, para mim, é produzirmos nós, efetivamente. Faz a Via Tecla, faz o Flip, nós fazemos, e há muitos que fazem, mas nós produzimos e nós exportamos. E depois existe outra coisa que é, nós importamos N coisas e revendemos. E essa revenda dessas coisas que entra na exportação, eu diria que é muito mais do que aquilo que efetivamente produzimos. Mas isso não é um fator competitivo e único. E não é esse que nos faz ser internacionais cada vez mais lá fora. E, portanto, eu gostava que nós, cada vez mais, tivéssemos essa separação. Acho que é lícito ter tudo como exportação, porque podemos ter algum valor adicional, mas não é o todo. Portanto, devíamos começar a ter estas duas coisas difusas para perceber o que podemos apoiar e o que devemos, realmente, fomentar. Rui, falávamos há pouco do mercado do Brasil. Pelos dados que tenho aqui, este é o maior escritório da UIDU fora de Portugal. Ainda é o vosso, um dos vossos grandes casos de sucesso e fornecem a Oi, a Claro, a Telefónica. O que a UIDU mostrou de diferente que criou com o brand UIDU para convencer clientes exigentes como estes e grandes no mercado estrangeiro a comprarem a UIDU? Qual é que foi o clique? Acho que todas as estratégias são importantes, mas depois é preciso outra coisa adicional que se chama sorte. E obviamente que uma sorte, quando aparece e se existir uma estratégia que a suporta, as coisas são mais fáceis. E nós, logo em 2001, nós abrimos em 2001 fevereiro, logo em 2001 em outubro, nós fechámos um contrato, o primeiro contrato que nós fizemos, logo foi de $5 milhões. Porque nós tivemos a sorte de, nesse momento, existir uma empresa que ia lançar pela primeira vez GSM no Brasil, não existia know-how, e precisavam de alguém que os ajudasse. E sobretudo, se fosse a língua portuguesa, a coisa acelerava. E, portanto, nós conseguimos fazer isso.
E tivemos nesse momento na Gênese, no projeto, as coisas correram super bem e a partir daí o que nós fizemos foi capitalizar nesse crescimento e nesse cliente para tentar chegar a todo o mercado. Neste momento só existe um operador no Brasil que não é nosso cliente. Todos os outros são nossos clientes. Nós temos mais ou menos cerca de 100 empregados no Brasil, em que temos um polo de suporte para toda a América Latina em Florianópolis, que é um sítio fantástico. E depois temos um escritório no Rio de Janeiro e em São Paulo. Os brasileiros são muito diferentes dos portugueses, no sentido em que são mais próximos dos americanos, no sentido em que é mais fácil chegar a eles. E, portanto, uma coisa que aqui Portugal é péssimo, é toda a gente é importante e ninguém recebe ninguém. E quando toda a gente é importante e ninguém recebe ninguém, há um problema logo, a partir de que tipicamente essas empresas também não vão ser muito diferenciadoras nem inovadoras, porque normalmente o desafio e o confronto leva à mudança, não é? Portanto, aqui é sempre complicado, lá é muito fácil. Portanto, foi muito fácil nós chegarmos às pessoas, não quer dizer com isto depois é fácil fazer o negócio, mas é fácil fazer o teaser. E a partir daí, com base no cliente, com base no know-how e com base na qualidade, e efetivamente na qualidade, tudo isto junto fez com que nós, hoje em dia, sejamos claramente um player de referência no Brasil. Depois, são à parte, o Brasil, na altura, e ainda hoje é uma referência, bem, hoje é um bocadinho diferente, mas na altura é uma referência muito forte na América Latina, mas não era no mundo. Portanto, nós nessa altura tivemos um grande negócio, um grande projeto, mas não funcionava na Europa. Nós tivemos que ganhar um projeto na Europa, e no caso ganhamos em França, e a partir daí nós tínhamos dois polos que nos sustentaram, e a partir daí crescemos. Portanto, diversificação em dois continentes, não é? Exatamente. Hoje em dia não temos este confronto do ser português ou não, porque são as referências que fazem. Com exceção, nos últimos meses, já começarem a perguntar outra vez, se somos portugueses, então não iremos ter um problema se a empresa irá desaparecer quando Portugal desaparecer. Portanto, esse problema está a acontecer agora, é um facto. E temos que tentar minimizar isso. Perguntaram se ia entrar a troika na WeDo. No caso da Logoplast, Filipe Butov, a Logoplast já tem 60% do volume de negócios fora da Europa. E Portugal, pelo menos até há pouco tempo, representava apenas 10% da fatia. Portanto, há aqui uma grande preocupação de diversificação e a preocupação em sair da Europa. É essencial para manter a sustentabilidade do negócio esta não dependência do continente europeu, para quem quer estar lá fora? Não houve nenhuma preocupação em sair da Europa. Isto da estratégia, enfim, isto é tudo muito bonito. Mas é que eu costumo dizer, à segunda-feira todos ganhamos a loteria. É fácil. O mais complicado é a sexta-feira. E o caminho é um caminho longo. O primeiro ano de faturação da Logoplast foram, na altura, ainda se racionava em contos, eram 700 contos, ou como diria na altura o saudoso, na altura primeiro-ministro Cavaco Silva, 700 mil escudos. 700 mil escudos são hoje 3.500 euros. Isso foi o primeiro ano de faturação da Logoplast, foi 3.500 euros de faturação. Portanto, leva muito tempo e o que nós em Portugal temos, às vezes, pouco, é paciência ou resiliência e queremos ganhar instantaneamente. Queremos que seja tudo muito fácil, que chegue lá muito depressa e as coisas, de facto, qualquer história cor-de-rosa, enfim, e presumo que qualquer um de nós nesta sala tem, muito mais histórias pretas para contar do que cor-de-rosas. O mercado, fala-se de Espanha, sabendo hoje o que eu sei, talvez o único mercado para onde eu não iria como primeiro mercado para internacionalizar a Logoplast seria para a Espanha. Fugia de lá a sete pés, mas não por ser empresa portuguesa, porque em Espanha há de facto um antagonismo para tudo que não seja primeiro regional, depois nacional e depois só então mais tarde que virá o internacional. Mas isso vai-se aprendendo só depois, não é na altura. Portanto, aquela coisa de se perguntar, mas então para onde é que eu devo ir? Eu fico fascinado quando eu ouvia o muito hábito, agora está-se a começar a perder um bocadinho esse hábito, até porque já não há dinheiro para convidar as pessoas para ir de avião. Mas quando havia os primeiros ministros, o Presidente da República, vamos todos, agora a estratégia, vamos todos para a Espanha. Era paixão, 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 já não lembro qual era a frase que ele dizia. E vamos todos para a Espanha, ou Espanha, Espanha, Espanha. E, ou era para o Brasil, ou era para outros países. E víamos empresários que iam de cá no avião, que era uma coisa fascinante, que nem conheciam o país que iam visitar. E muitas vezes depois investiam lá, e infelizmente conheço pelo menos três exemplos de pessoas no Brasil que investiram no Brasil na euforia das comitivas em que o senhor vai fazer do povo da festa, mas faz parte de acompanhar o país, e as pessoas investiram no país sem conhecer o país e pondo em perigo, mais do que em perigo, e na falência, porque não tinham estrutura para começar a se internacionalizar. Eu acho que cada empresa é que sabe rigorosamente o que é que deve fazer, onde é que estão as suas vantagens competitivas e qual é que é o mercado
mais interessante para escolher e para exportar ou para se internacionalizar. Se eu olho para a Europa, se eu olho para os nossos mercados, os dois mercados mais rentáveis para o Logoplast é a Holanda e a Inglaterra. Os dois mercados com mais potencial de crescimento, ou o mercado neste momento que eu olho com mais potencial, maior potencial de crescimento, na Inglaterra. Nós, quando chegámos à Inglaterra, e ainda hoje é muito assim, talvez não para a indústria de comunicação, telecomunicações, ou para a indústria de banca, de tudo que seja serviços, mas tudo que é indústria, aquilo funciona como uma ilha, e os ingleses são claramente uma ilha. Eles dirão, vocês, europeus. Eles próprios não se consideram europeus. Portanto, há essa forma de estar, faz que há imensas oportunidades para qualquer empresa que não de serviços na Inglaterra. Portanto, há de facto aí um caminho longo. Olhando para Portugal, então eu vejo o mundo ao contrário. Eu acho que Portugal só tem upside. Só há vantagem em Portugal. É pena que nós só exportemos 32% ou 30%, 32% do PIB há cerca de... Desde que eu me lembro, desde que eu saí da Católica, que o número é praticamente o mesmo. Portanto, há 30 anos, que é lamentável. Agora, se nós olhamos para o que é Portugal, nós, mais de 50% das nossas exportações, e corrijo-me, Luís, eu estou a dizer uma coisa errada, são para quatro mercados, que é Espanha, França, Alemanha e Inglaterra. São quatro mercados relativamente exigentes, para não dizer muito exigentes. Então, se eu consigo exportar para esses mercados, por que raio é que eu não consigo exportar para outros mercados? E só há 100 empresas a exportar. Isso é fantástico. Então, o manancial de mais empresas para exportar está lá. Eu acho que nós temos é que olhar para o outro lado do copo, é dizer assim, nós, de facto, só há boas oportunidades de Portugal. Eu, se olhasse para Portugal como uma empresa, eu acho que era a empresa que eu queria comprar. Eu fazia o takeover de Portugal, porque acho que só há upside numa empresa destas. É limpar aqui, não sei se é despedir o Cás Frazão, não faço ideia, enfim, se está certo para ele ou não, mas só há upsides numa empresa como esta. Porque, de facto, eu só tenho potencial de fazer crescer a minha empresa. Há que acabar um bocadinho também com a visão que nós temos e com a atitude que nós temos muito em Portugal de dizermos mal, de isto vai mal, acho que isto vai fantástico. Acho que temos que ser otimistas e temos que perceber como é que podemos melhorar. De facto, trazendo mais empresas a internacionalizar, de facto, ajudando os empresários. A nossa classe empresarial da minha geração, nós somos fracos, não somos bons. E por isso é que as novas empresas, quem está a exportar, quem está a conseguir afirmar-se do ponto de vista internacional, são as empresas de nova tecnologia, que são tipicamente uma geração ou duas gerações abaixo, pelo menos da minha, que é uma geração extraordinária, com claramente internacional, com uma visão do que é o mundo. Não está agarrada a Portugal, que olha para o mercado e olha para o mercado, no mínimo, como sendo a Europa. Portanto, tem uma forma de estar na vida, que esta é a forma de estar correta para o futuro. Neste momento são só 100, mas são esses que vão ser os 10 mil do futuro. Portanto, eu acho que não há, eu não estou muito preocupado se pensar há 10 anos, se há euro, se não há euro, o FEDIVER, eu não vou conseguir resolver qualquer coisa a dever. Não, não. Agora, só há possibilidades de Portugal se tornar um país muito melhor e, sobretudo, com uma afirmação internacional cada vez superior. E aquilo que são mercados esgotados para uns negócios não são para outros. No caso da Logoplast, a Europa continua a ser um mercado rentável. E estou a lembrar-me aqui de um caso que li relacionado com a empresa dos Joaquim Cérebro Rodrigues, que é um investimento numa tecnológica americana. Portanto, houve um aumento de capital e entrou nesse aumento de capital, que é a Current, líder global de soluções de infraestruturas e software para redes inteligentes, as smart grids. Esta empresa pretende crescer na Europa, foi isso que me chamou a atenção. Portanto, há aqui uma intenção de um aumento de capital para crescimento na Europa, quer dizer que neste setor ainda há grandes oportunidades no continente europeu, apesar da crise que está instalada, tal como há para Logoplast na indústria das embalagens. Como é que avalia este fator risco-oportunidade, tendo em conta que é esta aposta na Europa? Repare que, como estas empresas, todas elas, têm produtos que são diferenciados, ou seja, se for fazer a mesma coisa que já existe, não há mercado. Se for fazer algo que é diferente e melhor, o mercado europeu é formidável. É um mercado muitíssimo grande, exigente, mas se nós conseguirmos fazer algo que é desejado pelo mercado e em melhores condições, claro que é um mercado muitíssimo possível. No caso das smart grids, especificamente, não é? A Europa claramente está num processo mais avançado do que a generalidade dos outros continentes e, portanto, a oportunidade é mais na Europa. Já agora, mesmo em muitas empresas onde nós investimos nos Estados Unidos, e nós investimos nos Estados Unidos em empresas deste estilo desde há 12 anos, claramente a percepção de que existe um mercado fora dos Estados Unidos cada vez é mais real. Os Estados Unidos, felizmente, é um mercado formidavelmente grande,
e muitos investidores nos Estados Unidos consideram quase os Estados Unidos como um mundo e esquecem o que está fora, mas cada vez há mais pessoas a perceber que o mercado fora ainda é maior. E então, hoje em dia, com a emergência da Ásia, todos os mercados de crescimento são os mercados não tradicionais. Não é? Portanto, a Ásia, é bom não esquecermos, tem 2/3 da população do mundo. Portanto, nós é que estamos habituados a olhar aqui assim, para isto que gira aqui à volta do Atlântico e pensar que o resto é uma coisa que está lá longe e não existe. Para além da forte potência que tem pela tecnologia, como outros emergentes, como é o caso da África, não é? Portanto, há aqui um mercado com enorme potencial. Exatamente. Ou seja, já foi referido de alguma forma, só vou dizer de outra forma. Nós não conseguiremos nunca vender nada e o exportar é quase um exportar para fora ou cá dentro. Nós hoje em dia estamos em concorrência com o mundo todo, portanto, o fazer negócio cá dentro, neste tipo de áreas, estamos a concorrer com os melhores, como poderemos estar noutros países. Claro que temos vantagens por estarmos a jogar em casa, não é? Mas estamos em igualdade de circunstâncias com os outros. Claramente só o conseguiremos fazer se tivermos algo que seja melhor do que aquilo que existe. Mais barato não será, com certeza, ou melhor, pelo menos pelo custo do trabalho, porque não é por aí que nós nos queremos diferenciar. Os mercados europeus, norte-americano, como todos os outros que já foram referidos, são muitíssimo atrativos. Reparem que, mesmo para uma empresa de nicho, qualquer pequena parcela do mercado norte-americano é um mercado colossal. E, portanto, como tipicamente estas nossas empresas de tecnologia operam em áreas de nicho, o mercado norte-americano é muitíssimo atrativo, mesmo não estando a crescer como outros. Porque a maior parte do crescimento nos mercados asiáticos, sul-americanos, africanos, não são obrigatoriamente nestas altas de área de alta tecnologia. São, digamos, naquilo que nós já damos como adquirido, que toda a parte, digamos, infraestrutural. Eu posso crescer e fazer um negócio colossal na Índia, como há muitos, não tenho que fazer nada de especial. Eu conheço alguém que ficou rico só porque lá, para se tirar uma fotografia a alguém, aquilo demorava mais de uma semana a revelar. Ele pôs lá uma daquelas máquinas que revelam, não é, em minutos. Tem uma rede colossal na Índia, ficou rico. É um negócio caro e impossível. Já existe, não é? Mas lá estava por fazer. Luís Florindo, quando as empresas tecnológicas batem à porta do ICEP, neste momento, para além destes mercados que já falámos aqui, que têm potencial, existem outros que não aconselha? Também convém saber o que não fazer e para onde não ir neste momento. Existem os mercados proibidos? Pergunta difícil. À partida, mercados proibidos, tirando situações e sem querer criar nenhum conflito diplomático, em que manifestamente não existe o mínimo de estabilidade para entrar num determinado mercado, Não indicamos mercados proibidos. O tema do painel de hoje também tem uma parte a ver com empreendedorismo, com começar a exportar, com avançar para novos mercados. Claramente que para uma empresa que está a começar, se conseguir ter como seu primeiro mercado, com uma posição interessante e com uma estrutura que lhe dê lastro para pensar noutras coisas, o mercado português já seria um bom começo. Isto é, muitas destas empresas tecnológicas nascem globais. Não custa nada ganhar experiência onde é mais fácil ganhá-la, onde podem resultar menos riscos para ganhar essa experiência, que seria no mercado português, e isso torna especialmente interessante, e tivemos aqui destas empresas, penso que há alguns casos, em que há novos produtos que são desenvolvidos e há grandes contas em Portugal que são dos primeiros clientes e por aí até surgem parcerias e pistas para outros mercados. E lá fora, o primeiro, para quem está a começar, o primeiro que aconselharia a quem lhe batesse à porta na ICEP, qual é que seria? Varia muito de produto para produto, de quem é o cliente, qual é o tipo de solução que se quer dar, qual é o tipo de problema que se está a tentar resolver e onde é que esse problema é mais crítico, onde é que há menos concorrência. A resposta fácil é devemos ir para o hemisfério sul e para a Ásia, porque são os que têm mais potencial de crescimento. Mas, como se dizia muito bem, se aquilo que nós temos é diferenciador, então até um mercado europeu ou um mercado americano pode gerar oportunidades de negócio interessantes. É muito difícil haver uma receita que seja de aplicação genérica. O que se deve fazer é isto. E é um risco muito grande, até por parte de uma entidade pública, dizer o que se deve fazer é isto, até porque já se tentou no passado, como se dizia, vamos todos para ali porque o grande desígnio nacional é ir para ali, e nem todos os que iam se davam bem com isso, porque não é uma receita que se possa aplicar a todos os negócios, a todas as portanto, indústrias. O conselho que fica é estudar muito bem o mercado, ver que produto é que se tem dentro de casa antes de sair
fora de portas. O que tem muito a ver também com a experiência que estava a ser dada pelo IDU, em que antes, neste caso até antes de começar a atividade cá, houve um período de preparação grande. Aquilo que é a grande mensagem para quem está a pensar em internacionalizar-se é que o trabalho de casa tem que ser muito bem feito em Portugal. Tentar ao máximo conhecer qual é o mercado para onde se quer ir, tentar definir quais são os objetivos que se querem alcançar nesse mercado e tentar definir um plano de como é que se vão conseguir alcançar esses objetivos. Que parcerias é que existem lá? A ICEP está lá e pode ajudar a dar algum networking? Se não estiver, há embaixadas? Uhum. Há empresas portuguesas que já estejam nesses mercados? Eu acho que se nota cada vez mais, e é bom que isso vá aumentando, disponibilidade das empresas que têm experiência internacional para irem passando conhecimento para outras. As empresas vão-se conhecendo mais. Uma das vantagens enfim, muitas dessas grandes empresas nas quais estão concentradas as exportações são multinacionais, o seu mercado é o mercado do grupo e, portanto, essa experiência dificilmente passa para outras. Mas quando temos uma experiência, como por exemplo tivemos a semana passada, de 30 empresas tecnológicas portuguesas que vão à Silicon Valley, só o tempo que essas empresas passam juntas no intervalo das atividades e a experiência que é trocada entre elas, o grau de conhecimento, eu estou a fazer isto naquele mercado, como é que conseguiste chegar àquele mercado, é possível fazer muita coisa em Portugal para preparar bem a saída antes sequer começar a pensar em ir para fora. Portanto, à partida não há mercados proibidos, dependendo do setor, mas estou a lembrar-me de mercados muito estranhos. Há mercados estranhos para nós, portugueses, como Malásia, Vietnã, onde a Logoplast, por exemplo, está presente e não são mercados tradicionalmente com ligação a Portugal. Algum destes foi o mercado mais complicado da história da Logoplast e porquê? Que lições é que se retira de um cliente com essas características? Filipe Tom. Deixe-me só pegar uma coisa que estava aqui a dizer, Luís, que acho que é muito interessante e que temos feito pouco, fazemos pouco e que talvez seja para mim das áreas mais importantes para o ICEP. Não dou conselhos a ninguém, acho que é quase que arrogante dar conselhos. Que é aproveitar a experiência de quem já está nos países. Eu me fascina-me que, enfim, nós temos uma influência em alguns países, somos a maior empresa de embalagem plástica no Brasil, no Canadá, o IDU está no Brasil também, e é a empresa de referência no Brasil. Eu não faço ideia, no caso do Rui, não falo por ele, mas no meu caso, nunca recebi nenhum telefonema de nenhum empresário, nenhum colega português, nunca ninguém me telefonou a dizer, olha, eu gostava de saber quais são as dificuldades que teve no Brasil. Nunca. E às vezes eu pergunto assim, mas tudo bem, as pessoas podem não ter o telefone, mas é fácil chegar à empresa. Eu nunca deixei de atender rigorosamente ninguém. Isso é uma característica de quem começa a trabalhar fora de Portugal, que é ganhamos humildade. Perdemos um bocado aquele lado pavão português, de que nos achamos importantes e que achamos que somos muito formais. Ganha-se algum informalismo quando e deixa um bocadinho a realidade, até porque começa-se a levar estaladas e começa a perceber que as coisas não são assim tão fáceis. E nunca ninguém me mencionou. Portanto, eu bem sei que estou em 18 países, portanto não é muito relevante, não é muito significativo, sobretudo no caso das empresas portuguesas. Há empresas portuguesas muito mais industrializadas, industriais, com muito mais presença industrial. Não sei quais, mas é capaz de haver. Agora, nunca ninguém telefonou. Eu, quando fui para a Malásia, ou quando fui para... Aliás, nós quando instalámos no Sudeste Asiático, estava ali com sérias dúvidas entre estar em Singapura, com a nossa sede, ou a sede local, ou estar noutro país. A minha preocupação foi estar lá com o embaixador de Portugal, com o Alfredo Malheiros, neste momento, lá em Singapura, e dizer-lhe, Alfredo, quem são as empresas portuguesas que estão na Malásia? Ele disse, olha, na Malásia só conheço duas, que uma delas é o IDU. Eu no dia seguinte de manhã, peguei no telefone, liguei para o Rui e disse, olha, Rui, desculpa lá, eu não estou na Malásia com uma fábrica, mas estou aqui com dúvidas quanto à minha sede, em termos de custos, em termos de lados fiscais, o que é que tu achas? Temos meia hora de telefone, o Rui... Meia hora depois enviou-me dois mails com a estrutura de ordenados locais, com toda a informação. Que é, como é óbvio, aquilo que eu faria com qualquer outra pessoa, ou seja, instantaneamente houve uma troca de informações que para mim foi extremamente útil. Porquê é que o Filipe não ligou para o ICEP, por exemplo, não dá esse tipo de informações? O ICEP, não, com todo o respeito, não trabalha no terreno. Ou seja, uma coisa é eu ligar para uma empresa... O ICEP na Malásia fica na ouvida. A sério? O Carlos Moura que está lá, exatamente. Na Malásia. Mas sabe assim, eu tenho o meu respeito pelo ICEP, pela informação que dá. O ICEP tem que ser a primeira informação.
mas ai dos empresários que vão para um país só com base na informação do ICEP. É assim, já morreram, só não foram notificados. É a única diferença, portanto, agora, a morte está segura já. Só não receberam notificação, vai levar um mês, dois meses, um ano, dois anos, enfim, as coisas depois dependem. Agora, é fundamental eu falar com alguém que trabalha no local, que sabe o que é eu pagar os impostos localmente, as dificuldades que há com o fisco. Isso é que é a grande validade. E eu acho que um grande trabalho do ICEP deveria ser, qualquer pessoa chega ao ICEP e diz, olha, eu queria ir para a Ucrânia. Olha, então, olha, a primeira coisa que você vai fazer é, estão aqui as empresas, estão aqui os responsáveis das empresas portuguesas na Ucrânia, fale com eles, pergunte-lhes. Duvido que não se aprenda qualquer coisa. Tenho as maiores dúvidas. É óbvio que vai ser extremamente positivo. E é nesses trabalhos de dia-a-dia práticos, são essas pequenas coisas que fazem a diferença. Porque não há mercados difíceis. Cada mercado é um mercado. E aquela frase do em Roma ser romano é a forma que nós temos que ser. Se eu não, nós tomamos a opção de não ir para a China, nem ir para a Índia. É uma opção estratégica, é clara que nós tomamos. Porque nós não nos sentimos confortáveis nesses mercados. Não é porque a China seja um mercado difícil, não. A China tem as suas idiosincrasias. O que é não sentir confortável? Qual é que é o fator que faz decidir pelo não neste porque mercado? As regras locais são regras diferentes daquelas com as quais eu me sentiria confortável a trabalhar. Dou-lhe um exemplo. Em Marrocos. Nós tivemos em Marrocos a negociar durante cerca de 2 anos um contrato com a maior empresa marroquina. Já foi há 15 anos, 16 anos, 96. 15 anos. Negociámos durante 2 anos. Chegámos ao fim, fizemos um contrato de promessa e essa empresa marroquina virou-se para mim e disse, olha, nós queremos celebrar isto, a assinatura do contrato, uma Meshui, uma tenda no deserto, aquela coisa toda. Sim, senhor, então venham cá daqui uma semana, que é porque nós queremos que o nosso presidente venha. Aquele lado simbólico. Sim, senhora. Uma semana depois cheguei lá, tanto para assinar o contrato, na altura ir à Casa Blanca, mas eu tinha que ir um dia e vir 2 dias depois, nunca havia voos diários. E lembrei-me de, só antes de assinar o contrato, que ia ser com pompa e circunstância, de olhar para uma página do contrato, que é a página dos preços. É uma coisa de menos importância, mas às vezes dá jeito olhar para, deixa ver como é que estão os preços. Nós fazendo, é que a grande vantagem de uma tecnológica, sem dizer mal, mas é que nós quando investimos são máquinas. E portanto são 5, 6 anos para conseguir recuperar o investimento, ou 7, ou 8, ou 10. Se são serviços, é o fator humano, claro que é importantíssimo, mas é mais fácil de transportá-lo. Portanto, para nós a página dos preços é relevante. E fui olhar para os preços e o preço, por coincidência, ou por azar, enfim, deve ser um erro da tipografia, era diferente, mas o erro da tipografia fazia como é óbvio que fosse mais baixo do que o que estava no contrato de promessa que tinha sido assinado. Eu cheguei ao pé da pessoa com quem tinha negociado o contrato todo, aliás, das pessoas talvez mais brilhantes, o marroquino, mais brilhante com quem tinha negociado até hoje, apanhou todas as malandrices que eu quis fazer, de facto, eles são muito bons. E eu olho para o preço e digo, o preço está mais baixo. E digo-lhe, o preço está mais baixo. Ah, pois. Mas depois o quê? Não, é que achei que o preço está um bocadinho alto e, portanto, baixei. Exatamente, mas eu ri-se. Só que isto é a realidade. E eu disse, olha, não me sinto confortável. Foi um prazer ter conhecido grande mesmo. Vou embora. Não fomos para esse mercado. Não quer dizer que nós hoje não voltássemos para Marrocos e não voltássemos a fazer negócios lá. Assim, não fui eu que estava mal na cultura local, naquela altura, naquele momento, ele sentiu-se confortável para fazer aquilo. Quem não estava correto era eu, que não conheço os princípios locais. E é isso que nós temos que perceber. Nós não... Aquele espírito missionário dos descobridores, chegámos lá e queremos que eles sejam todos católicos. Já não é isso. Exatamente. O Filipe deu-nos a experiência da indústria. Pedro Seabra, no caso da Via Tecla, houve algum mercado que fosse realmente mais complicado de conquistar, em que também há este desconforto em termos de regras? Nós não temos as histórias para contar como eu e Edu e logo após. Mas deixe-me já agora a minha culpa, porque, por exemplo, do Rui Paiva tenho o telefone e nunca lhe liguei, o seu não tenho. Mas a primeira coisa que fiz quando cheguei ao Brasil foi ir ao ICEP. E posso contar a experiência. Mas, por exemplo, eu não liguei ao Rui Paiva pela simples razão da dimensão e da escala. E eu acho que esse é um problema, pode ser certamente um tabu, mas é um problema que nos caracteriza, que é uma empresa pequenina, as realidades provavelmente são diferentes, etc. Mas fui ao ICEP, noutro regime, noutros tempos, certamente agora está diferente, também não quero fazer críticas, embora quando cheguei a Lisboa fiz uma queixa. Porque a forma como fui recebido foi
Foram duas coisas distintas. Eu apresentei-me, disse o que é que era o nosso target, quem nós éramos, o que era a nossa dimensão, o que é que era o nosso objetivo. E o depoimento que eu tive, e depois eu tive por e-mail um PDF que tem uma descrição do mercado brasileiro e uma série de descrição dos impostos, etc. It's not enough, ou seja, não é suficiente. Mas a reunião que eu tive no ICEP foi um bocadinho assustadora. Em vez de me atrair para o mercado, foi um bocadinho dizer, epá, mas isto é uma confusão, se você não tem já um advogado, se... A primeira coisa que você tem que fazer mal chegar aqui é ter um advogado e ter um bom contador, ou então vá-se embora. E depois as referências das empresas que me deram era a PT, era a Brisa, e já não me lembro de mais alguém, por acaso não foi nem a Idu nem a Logoplast. Eu disse, pois, mas quer dizer, não são desproporcionais. Eu lembro perfeitamente, deixei lá um maço de cartões meus a dizer, olha, mas quando vier cá alguém da nossa dimensão, ou que queira saber, eu estou por cá, que me ligue para a gente poder trocar experiências. Mas quando cheguei a Portugal, como contribuinte, vim um pouco irritado fiz uma queixa. E tive a visita de um dos administradores do ICEP na Via Tecla e, na vez seguinte que voltei ao Brasil, pude usar o escritório do ICEP para promover algumas reuniões e só esse ponto fez toda a diferença. Ou seja, eu neste momento tenho uma rede de contactos no Brasil que alguns deles foi construída baseado na credibilidade que eu tive de fazer reuniões, não num hotel, mas numa sala de reuniões do ICEP em São Paulo. E isso tem que dar esse crédito. A pena é que isso não seja de um espaço formal e que se possa fazer de uma forma mais... se calhar mais ágil, ou sem ter que a gente fazer queixinhas, para que depois as coisas aconteçam. Certamente hoje as coisas estão mais agilizadas e, felizmente, hoje eu tenho disponibilizado o nosso escritório, que é pequenino e é à nossa dimensão, para outros colegas meus ou para outras empresas cá, quando vão ao Brasil, e ainda agora, na semana passada, na missão em Silicon Valley, fiz algumas chamadas para o nosso diretor no Brasil para receber algumas dos portugueses que estão aí para lá neste momento. Por isso, mas às vezes, quer dizer, ou tem a ver com a dimensão, como eu há pouco falava, que é, na realidade, quando a gente fala destas exportações e bora aí, vamos conquistar o mundo, não há muitas empresas em Portugal com dimensões idênticas a uma Uidu e uma Logoplast. São todas muito mais de uma dimensão de Via Tecla. E por isso os processos e a capacidade de investimento, etc., também são diferentes. E no caso do Brasil, acabou por ser o seu mercado mais difícil de entrada? Até porque não foi logo à primeira, portanto foi numa segunda. Sabe vez. Que o Brasil traz, e eu ainda há pouco tempo tive numa reunião promovida, tive num almoço promovido pela APDC, onde foi contado também o caso da Logoplast, pelo Alexandre Relvas, e vindo lá em pânico. Porque ele dizia, se eu soubesse o que sei hoje, não tínhamos começado pelo Brasil, e se calhar tínhamos começado ou por Inglaterra ou pelos Estados Unidos, porque dão outro tipo de credibilidade para depois conquistar outros mercados. E eu estava-me a rever, porque eu comecei a ir para lá em agosto do ano passado, abrimos escritório em abril deste ano, e já estou na fase um pouco mais madura e não daquele deslumbramento. Quando a gente vai inicialmente ao Brasil, e como temos explicado, o brasileiro recebe-nos sempre de braços abertos, mas nunca os fecha. Não é? Por isso é muito fácil chegar a um grande decisor, e neste momento nós, por exemplo, do top 10 dos grupos de turismo, por exemplo, temos acesso direto, e já os conheço. Eu tenho telemóveis do CEO de qualquer uma dessas empresas, já nos conhecem. Não quer dizer que fechem um negócio no dia a seguir connosco, não é? É um mercado que demora tempo. Parece que é próprio dos ambientes tropicais. Por outro lado, quer dizer, todo o processo burocrático de criar uma empresa, de fazer as coisas, não é ágil e é preciso ter know-how, quer dizer, e vai-se descobrindo. E aí, por vezes, a troca de experiências, ter uma âncora lá, seja o ICEP, seja outra coisa, um business center português ou algo, ajudaria muito. Versus, nós temos estado num processo de prototipagem, que é, trata-se nos papéis, o advogado diz que só faltam 3 semanas, depois é para a semana seguinte, a gente acha que já está, depois pronto, agora já está este, agora faltam mais 3, depois falta mais outro, e é um processo de aprendizagem contínuo,
não é um mercado fácil e mais, neste momento está lá todo o mundo. Ou seja, é um mercado que está a crescer, é um mercado apetecível e, por exemplo, na área de tecnologia, nós não vamos lá ensinar nada a ninguém ou temos claramente um produto que é diferenciador ou então estamos a competir com todas as consultoras mundiais, todos os players mundiais e, por isso, é um mercado altamente competitivo. Concluo das suas palavras que há aqui uma necessidade enorme de estimular o networking entre as empresas que estão lá fora, que estão a internacionalizar-se e a exportar. O AICEP tem realmente um papel fundamental nessa matéria. Não sendo este fórum para avaliar o papel do AICEP, não deixa de ser importante e daí ter dado aqui aso a tantos comentários. O AICEP está prestes a ter um novo presidente, que é o Pedro Reis, que já foi nomeado, mas que ainda não tomou posse. E li umas citações do novo presidente que diz: quero o AICEP ainda mais ao serviço das empresas. Luís Florindo, isto, na sua opinião, quer dizer que podemos esperar o que mais da AICEP no futuro? E tendo em conta os comentários que ouvimos aqui dos empresários... Começando pelos comentários, eventualmente, que liga muito também com aquilo que é a expectativa, que penso que qualquer entidade, qualquer empresa, pública ou privada, sempre tem, de continuar sempre a melhorar serviços. A AICEP é, essencialmente, ou é, uma entidade prestadora de serviços. Uma entidade pública prestadora de serviços. E só consegue melhorar em função das críticas que recebe. Portanto, críticas, conselhos, comentários, seja o que for, têm sempre que ser entendidos na perspectiva de que houve alguma coisa num determinado momento que não correu bem e pode correr melhor, sendo que só vai ser alterada se houver essa percepção por parte de quem pode de que algo não correu bem e, portanto, tem que ser melhorado. Portanto, as caixinhas do Pedro Seabra foram muito bem-vindas. Não, e funcionaram. Funcionaram. Não, sendo que, e aqui há bocadinho falava-se na dificuldade de vendermos ou não vendermos bem Portugal ou produtos portugueses e, eventualmente, nós próprios podemos nem sempre nos vender da melhor forma. A AICEP, enquanto entidade prestadora de serviços que tem por missão apoiar a internacionalização das empresas portuguesas, tenta desenhar um pacote de produtos e serviços que ajudem as várias fases de internacionalização das empresas portuguesas. Um desses é a disponibilização, nos nossos escritórios que têm espaço e que o permite, a disponibilização de espaços para empresas que estão a tentar entrar nesse mercado e que precisam ter ali uma secretária física, quer a física, quer de apoio, uma pessoa de apoio, um telefone, um fax, etc. E, portanto, isso nunca dependeria de uma determinada situação que não correu muito bem. Naqueles escritórios em que existem essas condições, está disponível, no nosso site estão identificadas quais as delegações que prestam esse serviço e, portanto, pode ser utilizado. Luís, mas se me permite, porque o tempo está a contar e está já em reta final, isso é o que nós temos hoje e o que os empresários querem saber é, no futuro, daqui em diante, que outro tipo de apoios é que a AICEP poderá dar? Não sei se está em condições de responder à pergunta, mas o que é que podemos esperar para que haja aqui uma melhor interligação com as empresas exportadoras e que querem internacionalizar-se? Não estou em condições de responder em detalhe à pergunta. Aquilo que posso dizer é que, com tudo o que tem sido referido quanto à estratégia de alinhamento da diplomacia económica, com o maior papel dos diplomatas na promoção dos produtos e das empresas portuguesas, com esse objetivo que já foi indicado do novo presidente de continuar a melhorar os serviços prestados às empresas, é que esse leque de apoios possa aumentar. Mas só mais um, aproveitar aqui já agora uma dica, neste caso do Filipe. Um dos produtos iniciais, uma das formas como se tenta ajudar as empresas na primeira fase do seu processo de internacionalização, é com aquilo que nós chamamos ABCs, que são feitos para N mercados e em que, em Lisboa, no Porto, noutras localizações, tentamos, num formato de seminário, passar a quem começa a pensar em ir para um determinado mercado, informação de base sobre esse mercado, contando sempre com o testemunho de quem já lá está. E aí, eventualmente, falha nossa de acharmos que, em determinada altura, já tínhamos massacrado demais a Logoplast. Não deixarei de dizer aos meus colegas, que estão sempre a dizer-me, fulano tal não aceitou, estamos sempre a pedir aos mesmos. Portanto, eu vou passar a mensagem que podemos continuar a contar com a disponibilidade da Logoplast. Conta com a disponibilidade da Logoplast, mais do que pedir a seminários, também é um prazer, mas pela boca morre o peixe, de facto. Mas para receber quem quer ir para os países, que é muito mais importante. Mais do que falar em seminários, tenho o maior respeito pelos seminários e acho que é importante divulgar, mas o que é importante depois é o dia-a-dia. Os problemas específicos. E é muito mais interessante. E em Portugal as pessoas não se sentem à vontade, todos nós não nos sentimos à vontade de fazer perguntas em público. É típico, já nas aulas, todos nós tivemos aulas. As dúvidas surgiam quando a aula acabava, ó, seu doutor, e tal. Era sempre no final que começou a tirar as dúvidas, nunca era durante a aula. Tinha vergonha, aquela coisa. Será que vou ser, parece que sou estúpido? Estúpido é aquilo que não faz a pergunta, mas só aprendemos isso mais tarde.
O que eu acho que nós devemos é estar à disposição, e acho que o Rui está de certeza, ainda mais do que eu, tanto quanto eu com certeza, para recebermos quem quiser ir de facto para o país, para o mercado, que é muito mais efetivo. Só queria aqui uma parte que é, o Filipe tem uma característica que é de ser diferente, não é? Porque sempre que nós nos felizamos desta forma, eu diria que 90% das pessoas pensam, bem, eles querem saber o que é que nós vamos fazer. E tipicamente depois ninguém chega a nós. Eu já disse várias vezes, mas várias vezes em muitos sítios, que estamos disponíveis para partilhar tudo. E posso-vos dizer que até hoje, bem, duas ou três pessoas vieram ter connosco. Porque ninguém vai, porque acha exatamente o oposto. Portanto, é uma lógica muito portuguesa de viver sozinho. Tudo significa, da parte do Rui, enviar-me a sua grelha salarial para a Malásia das pessoas que trabalham na Uidu. Portanto, mais é complicado. De facto, há uma disponibilidade e uma transparência total. Portanto, há aqui um bom exemplo na Uidu que se recomenda como fonte de informação. Muito bem. Além de falarmos de exportações, de internacionalização e um pouco também de financiamento, e enfim, o tempo voa com estes oradores fantásticos que temos aqui, seria também importante falarmos ainda da necessidade de criar empresas de excelência. Empresas de excelência que conseguem marcar pontos lá fora. E estou aqui a lembrar-me do caso da Uidu, que conseguiu uma certificação pela SGS, e essa certificação em inovação pode potenciar aqui a conquista de mais clientes, de mais contratos, ter o símbolo da excelência, tal como já foi dito também, penso pelo Rui Paiva, que os Estados Unidos dão um carimbo de qualidade como mercado e que é importante lá estar, mesmo que não seja o principal mercado. Estes sinais são importantes para transmitir essa imagem de excelência que por vezes as empresas portuguesas não têm. E, enfim, uma segunda pergunta ligada a esta, como criar essa empresa de excelência? Como é que podemos ser uma dessas empresas de excelência? Deixa-me dizer uma coisa, quando nós começámos logo, e porque nós somos bastante estruturados e muito organizados, nós, logo no início do processo, pedimos a certificação ISO, e esse processo todo logo no início, no primeiro ano de arranque. E lembro quando chegaram as pessoas para a certificação, lhes ter dito, olha, eu queria só basicamente uma coisa, vocês olhem para isto e vejam se tem sentido. Se vocês com isto, no final, olharem e nos criticarem um conjunto de coisas que nos façam mudar para melhor, nós vamos mudar, mas se mudarem aquilo que é a cultura da empresa, nós nem vamos querer saber. Porque não é isso que nós queremos. Entretanto, eles fizeram e nós chegámos àquelas terminologias dos PACs, que é as não conformidades e não sei o quê, nós só tínhamos uma coisa não conforme. E, portanto, fomos logo, basicamente, certificados. Mas a ideia era validar se as regras e os processos para a cultura que tínhamos era relevante. E, portanto, isso foi. A partir daí, passámos outros processos. Mas deixe-me dizer que a coisa mais importante para nós foi, é que tudo isto, e no nosso caso, nós temos tudo escrito, tudo disponível para toda a gente sabe tudo, nomeadamente os salários, toda a gente sabe os salários dos outros, toda a gente sabe tudo, worldwide, portanto, nós temos empregados por todo lado, e portanto, toda a gente sabe de tudo, e toda a gente sabe informação de gestão, qualquer dos empregados, um júnior até o mais sénior sabe quando vendemos, as margens que temos, toda a gente sabe tudo, formámo-los para que eles consigam perceber isso. E normalmente as pessoas perguntam-me sempre aquela coisa típica que é, então, mas se alguém deita a informação para fora e sabe tudo? Uhum. E eu digo-lhes normalmente o seguinte, que é, a cultura da empresa e o fator único distintivo é ter a informação, saber ler a informação e atuar sobre a mesma. Se alguém fizer essa informação fluir para o outro lado, normalmente esse alguém vai ter um problema, porque normalmente essas organizações não partilham informação e quem a tem e quem a receber quando partilhar vai ter que explicar porque é que a organização dele não é assim. Portanto, o que eu só me preocupa era se conseguisse fazer forward da cultura, os forwards da cultura são impossíveis, o forward da informação, a fotografia no momento não é muito relevante. Portanto, o que é o tema é muita organização, muita metodologia, muita regra e não ter exceções. Nós somos fanáticos, mas fanáticos de não exceções. Portanto, no nosso caso, tu tens uma regra, tu tens um método. As exceções, quando são propostas, elas são avaliadas, podem ser transformadas em regra e mais tarde em metodologia. Se forem, nós aplicamos e estão abertas para toda a gente. Se não forem, basicamente, foi uma tentativa falhada.
Muito bem. Fanáticos, é uma boa expressão, fanáticos por inovação e desenvolvimento serão também, penso eu, a Logoplast e a Viatecla. A Logoplast investe 2% das vendas só na área da inovação. No caso da Viatecla, Pedro Seabra, se não estou em erro, tem 2 polos de investigação e desenvolvimento e dos seus 43 colaboradores, 7 estão dedicados só a esta área. Este é um ponto fundamental para ser a tal empresa de excelência capaz de ir para os mercados internacionais. É, tem sido o nosso argumento de sobrevivência, ou seja, mais do que sermos competitivos, existimos ainda hoje porque temos conseguido criar novos produtos, temos-nos adaptado às exigências do mercado e temos um espaço que responde aos desafios dos clientes, de um ponto de vista mais criativo, no espaço da Viatecla. Temos um laboratório de investigação e desenvolvimento em parceria com a Microsoft na Universidade de Évora para tentar... temos feito, aí tem sido mais académico, tem sido mais torrar algum dinheiro, que não é muito. Infelizmente não se tem conseguido criar as sinergias, que era a nossa expectativa inicial, mas para nós tem sido um espaço, eu acho que nós temos aproveitado mais do que a universidade, para ir beber algum know-how e algumas tendências que por vezes ainda estão na parte académica ou laboratório e que nós trazemos para a parte produto. Temos tido mais dificuldade, às vezes, é conseguir depois passar isso para o mercado do ponto de vista de encontrar um cliente que queira depois arriscar e implementar conceitos novos ou tecnologias novas que por vezes ainda não estão provadas, que é preciso. Mas tem sido o nosso argumento eu diria mais de sobrevivência do que de estratégico. Mas isso transparece lá para fora nos produtos que exportam? Não, claro que sim. Ou seja, quando os produtos são competitivos... A maior parte dos produtos saem desses polos de desenvolvimento. Nós temos aqui no nosso lounge 2 produtos que são resultado do lab, do Innovation Lab da Viatecla, que começaram com projetos em parceria com a universidade, depois a empresa apostou e consolidou, e hoje são produtos no mercado. E por isso são claramente fonte da riqueza que a gente vai criando do ponto de vista de produto, que é essa a nossa aposta, é termos produtos próprios e conseguir multiplicá-los pelos vários mercados. Uhum. Por isso eu diria que é mais um fator de sobrevivência do que propriamente estratégico. Sem ele, nós não conseguimos viver. Muito bem. A Espírito Santo Ventures está sempre atenta a este tipo de empreendedores, como o Pedro, estes polos de desenvolvimento e de inovação, e investe, portanto, financia, entra no capital destas organizações. Para a plateia, que está aqui certamente com muitos empreendedores, o que é que estes empreendedores têm de ter para chamar a atenção do Espírito Santo Ventures para que tivesse interesse em dar o empurrão, dar um financiamento, entrar no capital? O que é que precisam de ter? Os nossos critérios de investimento são praticamente os mesmos desde há quase 12 anos. Nós investimos em empresas que reúnam 3 características. A primeira é que têm que ter algo inovador, algo diferente daquilo que existe, mas melhor do que o melhor que existe no mundo naquela área específica. E tipicamente com propriedade intelectual própria. Este é o primeiro critério. O segundo é que o problema que essa inovação resolve seja relevante, ou seja, uma coisa de hipernicho, nunca vai ter muito valor, mesmo que seja bem sucedida. E, portanto, nós medimos sempre o mercado endereçável por aquela inovação tem que ser grande. E a nossa regra de base é que se esse mercado endereçável não for pelo menos da ordem do bilhão de dólares, milhão, nós não investimos. E o terceiro critério, que é o mais importante de todos, alguma coisa a experiência nos ensinou ao longo destes anos, é que este terceiro é o critério-chave, tem a ver com as pessoas. As empresas não são tecnologias, não são mercados, são pessoas. E, portanto, as pessoas, os promotores, as pessoas que estão por debaixo, por trás de uma empresa, têm que ser simultaneamente conhecedores da área de negócio onde estão a atuar, honestos e resilientes, ou seja, com aquela determinação, aquela vontade, aquela energia para ultrapassar as muitas dificuldades com que garantidamente vão ser confrontados. Aliás, uma tecnologia excepcional, com um mercado ótimo, com mais pessoas, vale zero. Uma tecnologia razoável, com mercado razoável, com pessoas muito boas, vale bastante. E nós temos tido, digamos, muita experiência, digamos, a avaliar isso precisamente, porque muito poucas são as empresas que são muito bem-sucedidas, e nós já temos, felizmente, várias no nosso historial, que são bem-sucedidas exatamente com o modelo de negócio inicial. As pessoas tiveram que ter uma boa base e depois conseguir ir adaptando à medida que as exigências da realidade que iam encontrando exigia. E estes são os critérios
Muito claro. Fundamentais. Muito bem. E falando de pessoas, e porque o empreendedorismo é outro dos temas do fórum, essas pessoas também têm de ter os pés bem assentos na terra, não é? Não achar que está tudo de braços abertos, como dizia o Pedro, se abre e depois nunca se fecham e nada acontece. Ter os pés bem assentos na terra faz-me lembrar uma história contada pelo Filipe de Bouton, quando uma vez teve de dizer não, que não queria entrar num determinado mercado porque ainda não estava, não queria dar um passo maior do que a perna. Estou a referir-me em 1999, quando arrancou com as operações no Reino Unido, em parceria com a Procter, que passado 2 anos, enfim, decidiu fazer uma fábrica gêmea nos Estados Unidos e convidou para assumir a produção. Se quiser contar o resto da história e partilhar com a plateia, é importante saber dizer não. Neste caso, foi um não para não dar um passo maior do que a perna, teve essa noção clara e quer detalhar um pouco mais dessa história? É meramente um não com medo das consequências. E é muito mais difícil dizer não do que dizer sim. Eu costumo dizer isto na brincadeira, que enfim, tenho a sorte de ser casado há 30 anos e quando eventualmente uma pessoa podia ter a tentação de aceitar algum convite ou de propor algum, fazer algum convite para almoçar, mais vale dizer não, ou nem pensar nisso, porque de facto os custos podem ser elevadíssimos. E provavelmente há mais gente que percebe aquilo que eu estou a falar, porque, enfim, pelos vistos, estes risos querem dizer que há alguma simpatia pelo tema. Há muita gente a dizer não, ao fim e ao cabo. Mas nós fizemos esta fábrica na Inglaterra, de facto, com a Procter, que correu bem, com muitos problemas, e a Procter, passado 1 ano e meio, quis que nós replicássemos a fábrica nos Estados Unidos. Significava que nós íamos ter uma bandeira nos Estados Unidos, para a qual nós não estávamos prontos do ponto de vista de recursos humanos, sobretudo, mais uma vez. O tema de financiamento, o tema de dinheiro, é claro que é um tema muito importante e cada vez mais importante, mas se há bons projetos, se há boas ideias, dinheiro arranja-se sempre, pois às vezes queremos ou não pagar o preço do dinheiro. Às vezes o preço do dinheiro é quase que agiotagem, é quase que pornográfico. Mas se nós conseguimos definir isso, o dinheiro arranja-se sempre. O maior problema nas empresas, sobretudo quando uma pessoa quer internacionalizar, são recursos humanos. Nós estamos em 18 países e quando dizia que íamos para 25, nós hoje temos uma ideia clara, que é nós queremos desenvolver os 18 países onde nós estamos e crescer nos 18 países onde nós estamos. A partir de um certo momento, estar em 18, estar em 25, estar em 40, como empresa industrial, cuidado, estou a falar como empresa industrial, para nós não faz sentido. O que faz sentido é crescer e ter uma posição forte nos países onde nós estamos. Ir para os Estados Unidos na altura, tivemos que dizer 3 vezes não à Procter, que não íamos para os Estados Unidos, porque não tínhamos os recursos humanos, ia pôr em risco a operação na Europa, íamos para os Estados Unidos na altura, só para dizer que tínhamos uma bandeira nos Estados Unidos, que era muito tentador, sobretudo com a Procter & Gamble, que, enfim, que é a empresa que todos nós conhecemos, mas que o custo no final do dia podia ser extremamente elevado. E daí a razão de, às vezes, mais vale ter coragem de dizer não, que é mais difícil do que dizer sim. Mesmo sabendo que o convite pode não se repetir. Provavelmente o convite nunca se volta a repetir. Você nunca apanha o comboio na mesma estação. A vida, uma pessoa pode voltar a entrar no comboio, mas já não é naquela estação. Há de ser noutra estação. Agora, naquela estação, nunca mais se volta a entrar. Agora, a estação de seguinte pode ser melhor e com melhores condições do que a atual. Mas isso é a beleza da gestão, que é a assimetria da informação. Eu não sei o que, se eu estou a negociar com o Rui, não sei o que ele está a pensar, nem ele sabe o que eu estou a pensar. E essa aqui é a beleza, justamente, da gestão. É, de facto, essa incapacidade e essa tentativa de conseguir antecipar o que ele possa querer, pretender e estar a pensar. Muito bem. Quando falamos em empresas de excelência, internacionalizadas e que exportam, vamos sempre parar à questão dos recursos humanos. Entre os vários oradores, é um eixo comum. O Joaquim Servo Rodrigues costuma referir o exemplo dos países escandinavos, onde as empresas com menos de 5 anos são responsáveis por 90% da criação líquida de emprego. E muitas destas empresas acabam por ter talentos altamente especializados. São recursos humanos que têm a mais do que nós, têm pessoas melhor formadas do que nós. O que faz a diferença é o financiamento e a aposta do capital de risco. Este bom exemplo que costuma dar está mais relacionado com as pessoas ou com o financiamento, que é a sua pasta também? Não, e saiu agora recentemente, já depois de ter tido essa informação, num dos economistas mais recentes, saiu um estudo da Kauffman Foundation, fez uma avaliação do mercado de emprego norte-americano desde 1980 a 2005, portanto, 25 anos. E aquilo que eles encontraram é que 100% da criação líquida de emprego, aí é 90, não é? 100% da criação líquida de emprego era devida a empresas com menos de 5 anos. E reparem, isto é natural, porque as empresas grandes têm tipicamente que destruir emprego para continuarem competitivas
e aumentarem a sua eficiência e poderem continuar a competir no mercado. A maior parte destas empresas novas tem, logicamente, que contratar mais pessoas para crescer. E, portanto, isto não é uma aberração. E não é só empresas apoiadas por venture capital. Isto aqui são empresas novas. Depois, uma coisa diferente é o impacto económico das empresas apoiadas por venture capital. E isso aí, na realidade, é muito claro. No mercado norte-americano, onde é feito um estudo todos os dois anos sobre esse impacto, e fazem de uma forma muito pragmática. Vão pegar em todas as empresas que tiveram venture capital na sua gênese e veem quantas pessoas empregam e quanto é que vendem, como é que isso compara com o PIB. Exatamente. E o último dado, que é de 2009, diz que essas empresas empregavam 12,1 milhões de empregados no mercado norte-americano, cerca de 11% do emprego privado, e venderam 2,9 trilhões de dólares, trilhão americano, que compara mais ou menos com 21% do PIB americano. E que 5 anos antes esses números eram 9% do emprego privado e 16% do PIB. Ou seja, são essas empresas que estão a criar riqueza e a criar emprego. Na Europa, os estudos que se fazem medem coisas tão irrelevantes quanto o número de doutorados empregos pelas empresas apoiadas por venture capital e outras irrelevâncias do estilo. Será uma questão de estatística? Não, é não medir os outputs. O que é importante é medir os outputs que são reais. Nós fizemos algo muito menos ambicioso, que foi olhando para as nossas participadas, nós já temos 40, e depois 20 em Portugal e 20 fora, e fomos ver, desde o ano em que investimos, quantas pessoas é que empregavam no ano do investimento, quantas é que empregaram o ano passado, quanto é que vendiam no ano do investimento, quanto é que venderam o ano passado. E, portanto, para as 20 empresas portuguesas, por exemplo, para não dizermos que isto é mercados lá fora que são diferentes, os números são estes, não é? No seu conjunto, vendiam 130 milhões de euros no ano do investimento, venderam 530 milhões o ano passado e empregavam qualquer coisa como 2.300 pessoas no ano do investimento e empregaram 5.150 o ano passado. E reparem, estou no início, porque algumas delas nós investimos há um ano, há dois anos, portanto, ainda não teve tempo para crescer. Claramente, estas são as empresas que assegurarão uma parte do crescimento económico que nós todos precisamos. Não será a única coisa, mas claramente esta atividade tem esse potencial de gerar crescimento económico. E claramente todas elas voltadas para a exportação. O mercado português é um mercado de teste, é um ótimo mercado de teste, de referência, mas não mais do que isso. Muito bem. E encerramos este fórum com a questão dos recursos humanos, citando só aqui uma frase que costuma ser citada pelo Filipe: fail, but fail fast. É isto que falta à cultura portuguesa, é não ter medo de falhar no que toca aos empreendedores, não só aos trabalhadores, mas aos empreendedores, que enfim, será a maioria do nosso público, empreendedores que querem realmente exportar. É esta cultura, este gap que falta ultrapassar? Todos nós falhamos e todos nós temos sempre a cair do cavalo. É preciso voltar a pôr-nos em cima de cavalo e continuar a caminhar. Agora, se alguém pensa que não vai cair e que não vai falhar, eu acho que está enganado. E acho que, enfim, qualquer pessoa que esteja lá fora irá partilhar, ou mesmo cá, irá partilhar disso. E em Portugal estigmatiza-se quem falha. Nós estigmatizamos quem não faz. A pior coisa que pode haver é aquela pessoa que é tipicamente português. Eu, por acaso, tinha pensado nisso, mas na altura não disse. Isso é o primeiro candidato a ser convidado a sair ou pela porta ou pela janela. A opção é dele. É o custo da oportunidade. Muito bem, nós chegámos ao fim do nosso tempo, ainda com imensas perguntas que ficam aqui por responder, mas querendo cumprir aquilo que me foi solicitado, portanto, um debate durante cerca de hora e meia, percorrendo as várias questões da internacionalização, empreendedorismo, exportação, também a questão dos recursos humanos. Não queria encerrar sem abrir perguntas e respostas a este debate. Não sei se haverá alguém interessado em colocar alguma pergunta aos nossos oradores. Se não houver qualquer pergunta, damos por encerrado então este fórum. Agradeço a todos os oradores a vossa presença. Afinal, temos uma pessoa que quer colocar uma questão. Peço desculpa. Sim. Olá, boa tarde. Boa tarde. Obrigada pelo seu interesse e pela sua questão. Pode colocar, por favor. Eu dirijo esta pergunta ao Filipe de Botão, que penso que tenha falado no início. Porquê que optou pela internacionalização e não pela exportação? E qual a diferença? Obrigado pela pergunta. Basicamente pelo meu modelo de negócio. Nós basicamente na Logoplast fabricamos embalagens de plástico e as embalagens não se transportam, é transportar ar. E pelo que eu não posso, enfim, claro que posso exportar dentro de um certo raio embalagens, mas isso não faz minimamente uma empresa competitiva.
E quando foi pensado que tínhamos que sair de Portugal, porque Portugal estava-se a tornar um país, ou um mercado, mais do que um país, um mercado talvez saturado, ou um mercado com poucas possibilidades de continuarmos a crescer, tínhamos que pensar em novos negócios, novos mercados, e isso passava por criar as empresas ou criar as fábricas fora de Portugal. E a grande diferença entre exportar e internacionalizar, se bem que exportar seja internacionalizar, mas enfim, a grande diferença conceptual está aqui. É quando exporta, eu produzo um serviço tecnológico e posso ter todo o meu pessoal, os meus engenheiros todos de software cá e envio para fora. Ou quando eu faço uma empresa têxtil, exporto e tenho toda a minha fábrica cá, que eu não acho que seja uma vantagem, acho que qualquer empresa que exporte deveria ter 2-3 centros de produção que não na mesma localização, por uma questão de proteção e de defesa da sua própria empresa. E deve ser vista o facto da internacionalização como defender o seu negócio e como defender os empregos das pessoas que estão cá. Naquela noção que existe, a pessoa está a deslocalizar para fora, não está a defender o emprego em Portugal. É o pior erro que se pode cometer. Se nós não tivéssemos arrancado e se nós não tivéssemos internacionalizado a Logoplast em 92, hoje não existíamos como empresa. Tínhamos sido, ou tínhamos ido à falência, mais provável, ou teríamos sido, se tivéssemos tido sorte, comprados por algum concorrente. Não havia três opções. E em Portugal, a maioria das empresas não, penso que tem dificuldade em sair da sua zona de conforto, ou dos empresários, e não opta por isso. Mas, basicamente, a internacionalização ou não exportação teve muito a ver com o nosso modelo de negócio. Agora queria só uma coisa. Existem, na realidade, três modelos só. É um modelo que é multinacional, um internacional e um global. Eles têm todos uma característica. Existem só estes três. Na maioria, as nossas empresas são quase todas internacionais. Isto é, fazem aqui e vão lá vender umas coisas fora. Isso chama-se ser empresas internacionais. Pois existem multinacionais, que são as empresas que existem cá, têm uma sede cá, e existem também nos outros países, tipicamente com uma atividade muito mais comercial. E depois existem as globais, que é o caso do Filipe, que são aquelas que produzem também. Ou seja, são aquelas empresas que produzem mais do que um sítio e vendem nesses mesmos sítios. Não existem muitas empresas em Portugal que sejam globais, existem muitas internacionais, pensando elas que são multinacionais ou que são globais. É só uma característica específica. Sendo que a melhor opção é ser, na linha do que o Rui está a falar, metanacional. Ou seja, tirar proveito das culturas locais para sermos, de facto, uma empresa global. Porque nós não podemos pensar que se sabe tudo nesta ou naquela cultura. E potenciamos loucamente uma empresa se pudermos aproveitar o que há de melhor feito na Malásia, e no Brasil, e em França. Até os franceses sabem fazer coisas bem. E em Inglaterra e noutros países. Perceber as culturas. Porque, por exemplo, nós temos uma empresa no Egito, e posso dizer que cultural, de repente estava no escritório, e passa um colega nosso com um tapete, e o Egito, tapete, pensei, vou comprar um tapete? Mas de repente ele estendeu o tapete e começou a rezar. E depois a pessoa pensa, e sai da sala, fico, posso olhar, não posso. Portanto, existem estas coisas diferentes, que são todos os dias uma novidade e que são interessantes e fazem parte, e é muito engraçado trabalhar nestas empresas assim. São fascinantes mesmo. Muito bem, não sei se haverá mais alguma questão a colocar aos nossos oradores. Tem uma questão lá em cima, por favor. A última questão será então colocada neste momento. Boa tarde a todos. O meu nome é Pedro Grey. Boa tarde. Sou fundador e comecei como empresário em 2003. Estou na área da eficiência energética e inicialmente comecei na videovigilância. Eu não podia ficar calado face às palavras do Filipe Bouton, que acho muito corretas. E tinha que dizer o seguinte. Nós ganhámos dois prémios de inovação, o da DNA Cascais e o do concurso Poliempreende, dos Institutos Politécnicos. E, curiosamente, concorremos a um concurso internacional. Concurso este, que se chama Startup Chile. O governo do Chile convida empresas para irem para o país e se instalarem lá e abrirem uma sucursal. Nós somos financiados em $40 mil durante 6 meses. Ora bem, esta internacionalização pareceu-me um bocado forçada, quer dizer, eu não estava à espera de que nós e outra empresa portuguesa, entre 650 empresas que concorreram a nível mundial, foram escolhidas 154 e duas são portuguesas. Nós somos uma delas e outra também portuguesa. Eu queria perguntar ao painel se no Chile, concretamente, tem alguma parceria forte e não queria deixar de trocar experiências com as empresas que estão aqui apresentadas. Se alguém tiver, estou disponível e ponho já a questão se alguém tem alguma operação no Chile.
Nós temos um escritório no Chile. Ótimo. Obrigado. Já se pode estabelecer um networking. O meu e-mail é rui.paiva@widotechnologies.com. É mandar um e-mail, eu respondo. Enfim, já há uma empresa no Chile, o Edu está lá, aqui se estabelece já este networking. Aliás, antes de encerrar o debate, queria apenas deixar as 5 mensagens principais desta nossa conversa esta tarde. Criar networking e partilhar informação é a primeira, como se está a ver, é muito útil e pode ajudar bastante a entrar no mercado internacional. Ter resiliência e aguentar as dificuldades de entrar no mercado internacional. Não ter medo de falhar, como dizia o Filipe Poton, há que não ter medo e quebrar com essa característica portuguesa que é ter medo, precisamente. Em termos de destinos, quarta mensagem, olhar para a África, para a Ásia, para o Brasil, mas acima de tudo escolher o nosso mercado de acordo com o nosso produto. Acho que foi a mensagem principal que saiu daqui em termos de destinos a apostar. E, por fim, a quinta mensagem, adaptar o nosso produto, o nosso serviço, a nossa tecnologia ao mercado local é essencial para vingar. Despeço-me com uma boa tarde, foi um prazer estar aqui e agradeço a todos os oradores que estiveram também neste painel durante esta tarde. Muito obrigada pela vossa atenção. Agradecimentos também à moderadora e aos participantes neste painel. Agora uma pausa para café, cerca de 10 minutos, para a qual convidamos os senhores congressistas. Regressamos cerca das 17. Até já, muito obrigado.